Aí, meu filho. Tudo bom? E aí, Luiz? Eu vi que você estava concentrado aí, fazendo as contas. Fazendo aqui a de rapeiro, né? É. A piramida. É. E você fazendo as contas, ver se o dinheiro dava. Isso aí é o Vicente Nero. Ô, Vicente Nero, tá bom, meu amigo. Olha aí, dona Lourdes. E aí, Guru? Dá pra ter uma almoço? Vem a ferrafeira. É da ressaca. É da ressaca. A surpresa do dia é minha. Vem, vai aí. Olha. Olha, Mel, olha que tá sendo filmada, Mel. Chega. Olha, Mel. Eita, segurança, querido. Obrigado. Olha a segurança. Segurança da feira aí. Tu pisaste no pé da cachorra, rapaz? Eu pisei! Oh, meu Deus, não tem dor em você. É pequena demais! A metade do Ei, rapaz, tá bom? E o jogo começou lá de novo? Começou lá de novo. Começou de novo, vamos agitar. Agitar, lá no acerto do campo. Vicente, não, Vicente. Já nossa, foi vender cara, tudo cedo. O cara me deu o cano, deixou sem mamão hoje, viu? E foi? Mas rapaz. Já corri o dia, né? A feira. Era pra ser amanhã, sabe que essa deu da mamão. É. Ele tem uma outra vitamina diferente. E é? Três, você falou pra se cair, viu? Irmãozinha de quanto? Senhor,
Oi! Aê! Tá bom aí, né? Eu quero chegar, viu? Oi, meu filho. Feira do ano. Oi. Sabe, né? A feira, na quarta-feira. Fica difícil. Eu peguei na deixa das palavras dela, prometi fazê-la feliz e a fiz. Ela achou tão bom. Eu também já ia bebidas a ela. Seu corpo era doce como mel de abelha, proporcionado pela primavera. Quando o paraíso campal se exubera, do olor que a França não faz mais se espelha. Durante a partilha dos nossos desejos, ela roubou meus direitos autorais. Eu queria muito e ela muito mais. Houve igualdades na sessão de beijos. Nunca mais a vi, ela fez mistério. Pegou endereço, não deu telefone. Não sou cientista, mas procuro clone.
no corpo e da alma daquela mulher. Não sou cientista, mas procuro clone no corpo e da alma daquela mulher. Voltando já para a praça, né, já encerrando as filmagens, porque comecei tarde. Senhor São João, lá no meu sertão, tudo transformou. Não tem brincadeira, não tem mais fogueira, e o povo mudou. Cadê Severino, festejo junino e os beijarás? Fazendo novena, meu Deus, o que pena, não existe mais. O povo mais novo diz que o meu povo é coisa do passado. Não tem mais balão, não tem mais baião, não tem mais xaxá. Por isso, São João, eu vou lhe pedir que volte a cultura do povo daqui. Por isso, São João, eu vou lhe pedir que volte a cultura do povo daqui. O povo mais novo diz que o meu forró é coisa do passado. Não tem mais balão, não tem mais baião, não tem mais xaxá. Acorda, São João, pra eu lhe dizer que a sua cultura não pode morrer. Acorda, São João, pra eu lhe dizer que a sua cultura não pode morrer. Ei. Não tem mais fogueira e o povo mudou. Cadê Severino, festejo junino e os beijarás? Fazendo novena, meu Deus, oh, que pena, não existe mais. O povo mais novo diz que o meu forró é coisa do passado. Não tem mais balão, não tem mais baião, não tem mais xaxá. Por isso, São João, eu vou lhe pedir que volte a cultura do povo daqui. Por isso, São João, eu vou lhe pedir que volte a cultura do povo daqui. O povo mais novo diz que o meu forró é coisa do passado. Acorda, São João, pra eu lhe dizer que a sua cultura não pode morrer. Acorda, São João, pra eu lhe dizer que a sua cultura não pode morrer. O povo mais novo diz que o meu forró
linda, que saudade que me dá. És para mim um rosário que não sai da minha mão. Engenho velho, tão cansado e solitário. És para mim um rosário que não sai da minha mão. Terminei a feira, tô aproveitando esse restinho aqui. A caminhada pra casa, né? Ver o que é que tem na estrada. Engenho velho, cansado. Tem um caminhão recana, no meio e um. Cana crioula e um reboque no outro lado. Engenho velho, já te conheci, menino. Que fugi do teu destino. No entanto, estou aqui. O que fizeram com a junta de boi manso? Da direita, um de manso. Da esquerda, um candará. Esquecer tua cantiga faz parte da minha vida. Que saudade que me dá. Corri o mundo montado na fantasia. Galopei ao meio-dia nas asas da ilusão. Engenho velho, tão cansado e solitário. És para mim um rosário que não sai da minha mão. Engenho velho, tão cansado e solitário. Para mim o rosário que não sai da minha mão. Aí. Fazer aqui um pouquinho mais, né? Pegar outra entrada ali embaixo. Pajéu, do São Francisco Afluente, Pernambuco é teu ser.
disser, vão dizer que é conversa do Zé. Se eu disser, vão dizer que é conversa do Zé. Se eu disser, vão dizer que é conversa do Zé. Se eu disser, vão dizer que é conversa do Zé.